Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, a graça e a paz do Senhor Jesus. Eu sou o Laércio, você está no canal LC Missão na Estrada. E hoje a minha esposa Cícera, ela está ali no quiosque, nós hoje viemos passar um dia aqui no Parque Ecológico e encontramos, não estava sabendo dessa exposição, encontramos aqui essas joias. É, como eu sou apaixonado por carros antigos, nada melhor do que encontrar essas raridades aqui. Essa Kombi ali eu conheço, é de um vizinho meu, muito legal. Brasiliona chegando aqui, mais uns Fuscas ali, mais umas Brasílias. Aqui um picapezinho do 147. Vou mostrar aqui para vocês. Essa perua aqui é do meu vizinho Rodrigo. Essa é conhecida. Vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. Aqui nós temos, ó, quatro Passates. Nós temos Passat aqui, acredito, 78, acredito que 80, 82. Coisa linda, coisa linda. Mostrar aqui. E aí, Rodrigão? Bom dia, querido. Como é que você tá? Tô fazendo uma live aí? Não, tô fazendo um videozinho pra colocar no canal. Bacana, coloca lá. Os carros antigos aí, gente. Rodrigão, bom dia, bom. Hoje é domingo aqui no Parque Ecológico do Tamboré, aqui, ó. Encontro de carros antigos aqui, ó. Vem com a gente que tá maravilha, ó. Aprecia aí, ó. Maravilha. Essa obra de arte. Valeu, Rodrigão. Bom dia, gente. Valeu. Mostrar aqui pra vocês, aqui, ó. Fusca, coisa linda. Galera, já quero pedir perdão aí você, que as imagens vão ficar um pouco tremidas, que eu tô sem equipamento de sustentação, mas vamos lá, né? O importante são as imagens que vocês vão ver aqui. Aqui, ó. Mais uma Kombi ali, ó. Mais uma Kombi. Então vamos aqui mostrar um pouquinho dessas belezas, dessas joias para você. Beleza? Mostrando aqui, ali à frente tem um opalão. Aqui, ó. Acredito que esse aqui é o Fusca 90, 95, se eu não me engano. Então nós temos várias joias aqui, ó. Então vamos. Mostrar um pouquinho aqui pra você. Coisas lindas aqui, ó. Que maravilha! Olha lá uma réplica do Se Meu Fusca Falasse. Quem lembra? Aqui, é pra vocês. Olha que picape ali linda, olha que coisa linda. Que picape maravilhosa. Então vou mostrar aqui. Mostrando aqui um pouquinho pra você. Vocês desfrutar dessas maravilhas. Olha lá. Coisa linda. E para quem gosta de carros antigos, hoje eu fui presenteado com essas joias aqui, ó. Olha só que coisa linda. Nós estamos falando diretamente do Parque Ecológico do Tietê, Ilha do Tamboré. Aqui nós temos um opalão lindo, ó. Rapidinho, porque tem um rapaz lá, de repente não. Olha aí que maravilha. É pra você que esse. O Fuscão preto, olha aí. Coisa linda. Que maravilha. Galera, e hoje a previsão dizia que ia ser de garoa, ia ser de bastante frio, e graças a Deus está um sol maravilhoso. Inclusive eu já estou derretendo aqui com agasalho. Daqui a pouco eu tiro. Vou mostrar para vocês aqui esse outro Fuscão aqui. Beleza? Maravilha. Mais um. Aí, ó. A relíquia, Se Meu Fusca Falasse. Uma réplica do
do tão famoso Se Meu Fusca Falasse. Nós temos bastante carro da linha Volkswagen. Aí, ó, mais Fusca aqui, mais outro Fusca ali. Olha que coisa linda aqui, galera. Coisa maravilhosa. Então hoje o canal LC Missão na Estrada, nós viemos aqui passar um dia, passar uma manhã aqui, e encontramos essas maravilhas. Olha que coisa maravilhosa. Coisa linda, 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 linda. Tem uns quadriciclos aqui também. Moto infantil, BMW. Mais uma Kombi. E Fusca nós temos de montão aqui hoje. Um Oji, um Fiat Oji, super bacana. Arruma daqui, sai pra testar, vai no posto sagrado. Ah, é? Não tem no evento direito. Pô, o evento é... E aqui está. Então você vai desfrutando dessas joias, dessas maravilhas. Um Fusca aqui com a turma do Chaves. Mais uma raridade aqui. Mais outra, várias, né? Uma placa com... Coisa linda. Picapezinha Marajó, olha aí, ó, saindo aqui. Tem até um ônibus. Coisa linda, coisa maravilhosa. Olha aí. É o canal LC registrando esse momento aqui para você desfrutar essas belezas, essas maravilhas. Fazer uma panorâmica aqui rapidamente pra gente pegar. Estamos no Parque Ecológico do Tietê, Ilha do Tamboré, localizado no município de Barueri. Vou gravar também aqui esse trenzinho. Esse trenzinho, ele é daqui do parque mesmo. É onde as pessoas utilizam ele para passear pelo parque. Beleza? Então é isso aí, galera. Fica aí o registro. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo, se Deus assim permitir. Beleza? Abraço. Fecha aqui com essa imagem.